Os bombeiros encontraram hoje o corpo do turista norte-americano que havia desaparecido no último sábado em uma cachoeira em Alto Paraíso de Goiás. Foram cinco dias de buscas. O turista estava com mais quatro pessoas na cachoeira Raizama, quando foram surpreendidos por uma cabeça d'água quando o fluxo do rio sobe repentinamente. No mesmo dia, essas outras quatro pessoas foram resgatadas em segurança.